Quarteto Acesse, de Harmonia, Eduarda Ruben, Ellen Luana da Silva, Luciana Loef e Maria Burgo. Foram 200 anos de transformações em cinzas. Tudo que construímos a partir de agora é somente silêncio e vazio. Luto ao Museu Nacional do Rio de Janeiro. Senhoras e senhores, com vocês, a CEF de Harmonia.